O Sebrae Prev, eu sou membro do Sebrae Prev desde o seu início e também sou conselheiro do conselho do Sebrae Prev e fico imensamente feliz em dar esse depoimento porque nós conseguimos vencer um desafio que existia no sistema Sebrae, que não deveria haver um sistema de previdência privado para os colaboradores do Sebrae. A todo início é complicado e muitas pessoas do sistema não entraram na primeira vez, mas hoje, após 5 anos dessa nova gestão, nós verificamos que a quase totalidade dos empregados do Sebrae estão inscritos. O volume de recursos que estão alocados e confiados a essa diretoria, acho que já alcança os 200 milhões de reais. Alguns já estão, inclusive, usufruindo dos benefícios do Sebrae. Eu acompanho constantemente os rendimentos que ocorrem para as aplicações, são superiores ao mercado, bastante superiores ao mercado, são superiores, inclusive, aos meus investimentos privados que eu faço. Eles têm muito cuidado, as informações que chegam a todos os membros são inúmeras e bastante frequentes. O Evandro Nascimento na presidência e o Edjair na presidência do conselho têm feito um trabalho de fôlego, um trabalho excelente para que nós tenhamos o nosso futuro garantido.